Hoje, pessoal, vocês vão estar aprendendo a formatar o notebook Samsung RV415. Ele suporta os seguintes sistemas operacionais: o Windows 7, o Windows 8, 8.1 e o 10. Esse notebook aqui entrou com um problema de erro físico, onde eu fiz a substituição da sua memória. E em seguida, eu vou estar formatando ele e vocês vão estar aprendendo tudo no passo a passo como formatar. Para você formatar um computador ou um notebook, você precisa de um pendrive bootável ou uma mídia de instalação. Eu tenho no canal explicando passo a passo como cria o pendrive bootável ou como cria essa mídia de instalação do Windows 7, 8, 8.1 ou 10. Em seguida, vocês entram no BIOS da sua placa-mãe, que pode ser a tecla F2, F4, F10, F11, F12, Dell, ou como esses notebook da Lenovo, que é um grampuzinho do lado, que vocês clicam para vocês terem acesso à sua BIOS e assim fazer uma ordem de boot. Eu sou o Ramos da Informática, você está no canal de dicas de tecnologia e vamos embora para o vídeo, pessoal. Alô, amigos do nosso canal, tudo bem com vocês? Nosso canal chegando na área de novo. Vamos com mais um vídeo de formatação. Hoje nós vamos estar aprendendo a formatar, pessoal, esse notebook aqui de marca Samsung. Esse notebook entrou na loja aqui com um problema. Eu já abri ele, eu fiz a troca do HD, onde acabou totalmente o travamento. Como é um HD novo, precisa ser formatado. Então vamos aprender já já como formatar esse HD, como dar ordem de boot. Antes de começar, peço a vocês que se inscrevam no nosso canal. A única ajuda que a gente pede vocês para se inscrever, que só assim nos motiva a cada dia e assim você vai estar ajudando o nosso canal a crescer. Ok, pessoal? Se inscreva no nosso canal aí, valeu? Solta o like. Então vamos embora para a gente proceder na ordem de boot dele. Para você chegar nessa tela aqui, pessoal, do BIOS, vocês pressionam essa tecla aqui, F2 do teclado, pressionando F2 até entrar na tela do BIOS. A gente vai estar usando aqui as setas direcionais para a esquerda, para a direita, para cima, para baixo e o Enter. E para mover as ordens lá dentro de boot, lá, ó, a tecla F5 para subir e a tecla F6 para subir e F5 para descer. Então vamos embora para a ordem de boot. Na BIOS aqui, pessoal, a gente vai vir com as setas direcionais. Aqui vem a apresentação dele, né? Que está mostrando que tem o gravador de DVD. Aqui tem o HD, 2 GB de memória. A gente vai estar jogando o Windows 7 nele. Se você conseguir jogar nesse notebook aqui mais 2 GB de memória, você consegue fazer a instalação do Windows 10 nele. Na semana passada, eu formatei o Windows 10 numa mesma máquina dessa aqui. Esse aqui é um Samsung RV415. Memória DDR3, só acrescentar 4 GB você está. Então vamos embora, que a apresentação dele no menu Advanced, que é uma função avançada, a gente vai fazer as configurações aqui, ó. Aqui em cima, em Legacy, a gente vai deixar Disable. Aqui, um EFI, o F, a gente vai deixar Enable. E essa função aqui de USB, a gente vai deixar Enable. Só você pressionar em cima, selecionar com as setas direcionais e vocês habilitar. Mesma coisa aqui em cima. Vocês vêm aqui, clicam, selecionam com as setas direcionais. E vem e deixam dessa maneira aqui. Vamos vir aqui em Security, área da segurança, não precisa mexer em nada. E na ordem de boot, nós vamos aqui, ó, dar um clique aqui no boot. Eu já tinha até preparado ele para a ordem de boot. Ó, F5 para descer e F6 para subir. Mesma coisa aqui embaixo, F5 para descer, F6 para subir. Então, vamos colocar o gravador como primeiro aqui. Ok? Simplesmente a gente vão apertar para salvar as configurações que fizemos, a tecla F10 do teclado e yes, nós vamos apertar o Enter para a gente salvar as informações e logo em seguida o notebook vai dar partida para boot. Pressiona o Enter nesse momento, ó. Pressionando o Enter que está fazendo a leitura do DVD, da mídia. Vamos estar fazendo a instalação. Esse notebook aqui, pessoal, ele tem gravador de DVD. Eu botei DVD nele aqui. Aí está até piscando na lateral.
que tem uns notebook novo que não tem o leitor de DVD. Aí vocês têm que ver via USB. Se vocês não sabem fazer aí o pendrive bootável para formatar ou a mídia de instalação bootável, eu tenho no canal vídeo que explica como vocês criam esse pendrive ou essa mídia bootável, que é essencial para você formatar os computadores e os notebooks. Nesse momento, pessoal, foi dado o boot no notebook, vamos aguardar, que está fazendo o reconhecimento do aparelho. Logo em seguida, por aqui, vai começar a fazer o carregamento. Já vai começar a fazer o carregamento. É normal que demore alguns segundos, até um ou dois minutos, dependendo da tua máquina. Quanto mais essa máquina aqui, que tem somente 2 GB de memória. Uma máquina rápida já tinha até passado dessa fase, né? Já estava na primeira página de configuração. Vamos aguardar. Essa aqui é uma mídia que eu criei bootável. Ele vem com o logo do Windows 10, mas essa instalação que a gente está fazendo aqui é uma instalação do Windows 7. Se você proceder a uma instalação aí do Windows 10, pessoal, é muito parecido com essa. Dúvida é que, se estiverem, só entrar no meu canal, que a partir dessa fase aqui, a instalação do sistema operacional é normal para todos os notebook e computadores. A configuração correta nós temos aí no nosso canal. Vamos aguardar. Toma uma corrida aqui para não deixar sem nenhum corte o vídeo. Aproveita esse embalo aí, pessoal. Se inscreva no nosso canal. Solta o like, pergunta e dúvida na parte do comentário. Começou a carregar aqui embaixo, ó, conforme eu falei, ó. Já começou a fazer a leitura. E vai para a primeira página agora de instalação. A gente vai começar a fazer as primeiras configurações. Ó, ele faz todo o reconhecimento. Às vezes demora muito nessa tela aqui, ó. Demora a sair, tá vendo? Então vem a primeira página de configuração. Onde a gente vai estar selecionando aqui, ó. Teclado ou método de entrada. A gente vai só trocar aqui, ó, para atualizada, né? Português Brasil, ABNT2. E clicar em avançar. E vamos clicar aqui em instalar agora. Vamos aguardar aqui que vai para a próxima página. Vamos chegar com vocês aí, pessoal, até a área do HD. Até a área do HD. Do HD em diante, vocês vão sozinhos. Não tem tanto mistério, não. Mas vocês vão avançar sozinhos. Só aguardar só um momentinho só. Tá fazendo a leitura aqui do HD da máquina. Ó, já chegamos aqui. Agora a gente vai selecionar aqui, ó, a versão, né, adequada para ele. No caso aqui, pessoal, vou colocar o Windows 32, a versão Ultimate X86, que é a 32. Em seguida, clicando em avançar, já colhemos a informação. Agora ela vai direto para a tela do HD. Aceitar os termos de licença da Microsoft, clicar em avançar. Ó, atualização ou personalizado, certo? É personalizada. Isso aqui é a área do HD, tá, pessoal? Só você excluir todas as partições. Eu já tinha feito, eu vou fazer de novo para explicar vocês. Eu não tenho ordem aqui dentro. Vai excluindo todas as partições. Vamos excluir mais essa aqui para o HD ficar não alocado. Agora não está alocado, tá? Esse HD de 320, vamos alocar ele. Novo, aplicar. Vai criar uma partição primária do sistema. Ó, criou uma partição do sistema, uma primária. Onde é instalado o sistema operacional é na partição primária. Pessoal, é só clicar aqui em avançar e seguir esses status aqui. Copiando os arquivos do Windows, vai passar direto preparando os arquivos para instalação até 100%, instalando recursos, instalando atualizações. E concluindo, nessa fase aqui, pessoal, vai demorar uns 40 minutos. Daqui para frente, agora vocês vão sozinhos. Então, forte abraço. Amanhã a gente volta no nosso canal com outras dicas de tecnologia. Fui, tchau, pessoal.